Líder SA, o olhar do amanhã. Oferecimento Marston, soluções em recursos humanos para a sua empresa. Atendimento em todo o Brasil. Olá, meus amigos e minhas amigas. Muito obrigado por estarem comigo em mais um Líder SA. No programa de hoje, eu entrevisto César Cândido, o diretor da Trend Micro para a América Latina. A companhia é líder global em cibersegurança, ajuda a tornar o mundo mais seguro quando o assunto é troca de informações digitais. Com décadas de experiência em segurança da informação, pesquisa global de ameaças e inovação contínua, a Trend Micro protege centenas de milhares de organizações e milhões de indivíduos com soluções para redes, dispositivos, sistemas em nuvem e endpoints para ambientes como Google, Microsoft e Amazon. Com 7 mil colaboradores em 65 países, a Trend Micro permite que as organizações protejam e simplifiquem o seu mundo conectado. Com longa carreira e mais de 19 anos na Trend Micro, nos últimos 4 anos, César atuou como diretor de vendas e canais no México e na América Latina, cargo em que foi responsável por estruturar a equipe de vendas e fortalecer o ecossistema de parceiros. Atualmente é também responsável pela diretoria de vendas para o território do estado de São Paulo. Graças ao seu trabalho, a empresa atingiu um crescimento de vendas de 2 dígitos nas tecnologias estratégicas da companhia. César Cândido, seja muito bem-vindo ao Líder SA. Olá, Ricardo. Muito obrigado pelo convite. Agradeço a oportunidade de participar do Líder SA aqui no SBT. Nós que agradecemos. Para nós começarmos essa conversa, César, eu gostaria que você trouxesse um pouco do negócio da Trend Micro, uma empresa global com uma operação muito importante no Brasil e na América Latina, inclusive que você já transcorreu em alguns países com essa operação, e um pouquinho da tua trajetória profissional. Compartilha com a nossa telespectadora e com o nosso telespectador. A Trend Micro é uma empresa global, uma empresa que está presente em mais de 50 países, é uma empresa focada em cybersecurity, com mais de 7 mil colaboradores no mundo, né? Com mais de 500 mil clientes corporativos. Na América Latina, tem uma estrutura enorme, né? Justamente para entender os desafios de ataques que esse mercado tem tido. Então, eu tive o privilégio de poder trabalhar em outros países da América Latina, como líder de vendas, no México, na Colômbia, no Chile, no Equador. Temos também, no Brasil, pesquisadores locais. Porque, queira ou não, Ricardo, existem crimes que acontecem só aqui. Existem coisas que nós temos aqui que são particularidades do Brasil. Por exemplo, o boleto, né? Boleto não existe em outros países, né? PIX não existe em outros países. Então, realmente, somos uma empresa dedicada a entender os desafios aqui do nosso país e levar para os nossos usuários, clientes, a melhor solução aí de segurança do mercado. Por outro lado, nós temos um programa que é extremamente bacana, que é um programa de certificação de pessoas na área de tecnologia focado em cibersegurança. Então, o nosso desafio é desenvolver novos talentos para poder atuar no mercado de cibersegurança. Do outro lado, Ricardo, também tem gente recrutando, do outro lado que eu diga, os atacantes, o lado do mal, tem gente recrutando esses talentos. Então, a nossa contribuição é justamente desenvolver talentos em cibersecurity para poder atuar desse lado do bem. E hoje, retornando ao Brasil aqui em 2021, para esse grande país que eu amo tanto, focado aqui com o time na área de tecnologia e atuando aí na cibersegurança desse mercado. As pessoas têm muitas dúvidas em relação à cibersegurança e até lembrei agora de uma expressão que o Eduardo Carvalho, presidente da Equinix, falou durante uma entrevista que ele concedeu a mim, que ele disse: o novo crime, o novo batedor de carteira está na internet, é por isso que acontecem tantas fraudes. Fala um pouco como é essa dinâmica que vem acontecendo no dia a dia das pessoas, sendo que cada vez mais todos os negócios estão em formatos digitais, né, César? Existe, infelizmente, toda uma indústria, todo um investimento do lado dos atacantes, né? E esses atacantes, eles têm aproveitado, sobretudo desse momento, né? A pandemia, ela acelerou muitas coisas, né? Acelerou a transformação digitais das empresas e também das pessoas.
Então, a gente vê, né, as empresas tiveram que reestruturar seus negócios, né, reestruturar sua infraestrutura, pessoas trabalhando remotas, tendo que cuidar cada vez mais do usuário, né, que tipo de informação que esse usuário acessa, como ele acessa essa informação, como ele compartilha essa informação. Então, tudo isso faz com que o lado do criminoso, o lado do batedor de carteira que você comentou, seja mais evidente, né? Eu sempre brinco, né, que a gente não consegue proteger o que a gente não vê. As empresas hoje têm as operações internas, seus data centers. Esses data centers muitas vezes são físicos ou virtualizados ou até mesmo estão utilizando tecnologias de nuvem. E agora tem a infraestrutura do usuário que está trabalhando de casa. Então, como proteger todo esse negócio, né? Como proteger toda essa infraestrutura? Somente tendo visibilidade, proteção e uma cultura muito forte de conhecimento na área de segurança. Quando você tem as pessoas trabalhando dentro dos escritórios, em especial no ambiente, pelo menos corporativo, você tem talvez um certo controle maior. Afinal de contas, a maioria das empresas, vamos dizer, pelo menos as de médio para grande porte, tem sistemas, enfim, de proteção desses dados e consegue acompanhar o que está sendo acessado ou não. Agora, com esse novo formato que se estabeleceu, remoto, e a tendência, todos nós sabemos, é que em várias funções torne-se híbrido, você pulveriza esse risco de uma forma absurda, ao meu ver. Quais são os desafios que vocês vão encontrar para proteger esse usuário lá da ponta, sendo que, como comentei, certamente as empresas oferecerão algum suporte, mas nem todos têm o conhecimento técnico para tal, né? Os desafios, ele passa desde da parte corporativa, né, da infraestrutura corporativa, ao usuário. Desde março do ano passado, a empresa que eu trabalho, a Trendmicro, decidiu que todos os funcionários no mundo começassem a trabalhar de casa. A partir disso, a gente tem uma série de desafios que a gente tem que olhar com esse movimento. Quais são esses desafios? Como eu garanto a segurança do profissional que está trabalhando da sua casa, né? Que tipo de infraestrutura eu tenho que prover para esse profissional, né? Como é que esse profissional ele compartilha seus dados? Como esse profissional ele vai acessar os sistemas da empresa para seguir trabalhando, desenvolvendo o seu papel? Educação desse usuário primeiro, né? Na educação no sentido de, olha, qual que é o ambiente que você está trabalhando? Com quem que você está compartilhando esse ambiente? Porque muitas vezes a gente está compartilhando um ambiente com um filho que está estudando, compartilhando com, talvez, algum jogo que um filho tenha que esteja conectado à internet, com uma televisão que está conectada à internet. Ou seja, todo esse ambiente digital da empresa, das pessoas dentro de casa, ela passa a ser também um desafio para as empresas. As nossas recomendações, elas passam desde a educação desse usuário a tecnologias que dê visibilidade ao administrador de segurança para que ele possa tomar decisões relacionadas a possíveis ataques cibernéticos. Você tocou no ponto da educação. Eu li um artigo seu em que você utilizou a seguinte frase: acredito ainda que o tema segurança digital deva ser incluído no currículo escolar para que as novas gerações aprendam desde cedo a fazer o melhor uso da tecnologia. Eu achei muito interessante. Eu gostaria que você desse essa sua visão a respeito da inclusão de educação digital na grade curricular das escolas desde os primeiros anos. Afinal de contas, o mundo hoje é digital, não é mesmo? Eu creio muito nisso, né? No desenvolvimento, na educação. Eu acredito que e vejo cada vez mais presente, né, as pessoas tendo acesso à parte de tecnologia, às tecnologias. Tecnologias, elas ajudam, inclusive, a diminuir o gap, né, o gap de conhecimento, o gap de acesso. Então, ter consciência desde cedo, lá na primária, uma conversa de, olha, como utilizar a tecnologia, como estar seguro que estou utilizando a melhor tecnologia, que tipo de informação eu posso compartilhar, como não se expor, né, para esse mundo digital que tem um monte de gente aí, como você mesmo comentou, tentando bater carteira, tentando sequestrar dados, tentando fazer uso de informações indevidas. Agora, tem um dado na minha pesquisa aqui, eu vi que a Trendmicro fez um levantamento junto com o Penman Institute, com 3.600 empresas, e revelou-se que 80% das organizações globais provavelmente sofrerão ataques no próximo ano. A ideia aqui, claro, que não é criar pânico ou assustar ninguém, mas naturalmente que quando nós
olhamos para a solução ao invés de olharmos para o problema, nós teremos certamente um desdobramento mais positivo. Comenta um pouco a respeito dessas informações e quais são as atitudes que estão sendo tomadas para, de alguma forma, atuar no preventivo também, que sempre é mais barato que o contencioso, né, César? Esse estudo ele mostra, inclusive, né, que bancos, governo, a indústria, né, se a gente pegar também o mercado de saúde, o mercado também de alimentos, são grandes alvos, né, desses ataques. Ah, significa que eles serão atacados? Não, não significa que serão atacados. Significa que eles são grandes alvos, justamente porque os atacantes têm feito cada vez mais ataques direcionados, né? Esses ataques que nós chamamos muitas vezes, inclusive, de ransomware, né? Que é um tema que muitos têm falado, inclusive tem sido público, né? Alguns ataques que aconteceram aqui no nosso país. A nossa recomendação, Ricardo, nesse sentido, sempre é tentar ter visibilidade, né, desses ambientes. Qual a visibilidade que eu tenho desse ambiente? Eu tenho ambiente físico, eu tenho ambiente virtualizado, eu tenho ambiente na nuvem, eu tenho ambiente do meu usuário que está em casa, né? Eu tenho ambientes de parceiro que se conecta à minha infraestrutura, né? Além de ter essa visibilidade, o tema de proteção. Né? Proteger é extremamente importante, mas como é que eu protejo? Eu só consigo proteger se eu consigo ter sensores nesse ambiente. Então, eu preciso ter um sensor na máquina do usuário, eu preciso ter um sensor no servidor, no data center, físico, virtualizado ou nuvem, eu preciso ter um servidor na camada de rede, por onde trafega essa informação, eu preciso ter um sensor no e-mail, no gateway do nosso cliente, etc. Então, é extremamente importante ter esses sensores para quê? Para que a gente possa detectar e responder rapidamente a qualquer tipo de ataque. Então, o grande desafio é a gente poder realmente ter visibilidade, poder conter determinados ataques e responder rapidamente, para que o impacto dentro de uma corporação ou impacto pessoal seja o menor possível. O ser humano é bastante imprevisível, diferente, talvez, de um computador que trabalha com algoritmos e etc. Quer dizer, o fator imprevisibilidade do ser humano, ainda que você possa ter tendências de comportamento do ponto de vista digital, mas ele é um ponto duro em se tratando de segurança cibernética. É ali que está o grande risco nesse aspecto, César? Ou existem, claro, imagino que existam formas de você otimizar isso, mas é um ponto duro quando você trata de segurança cibernética, o fator humano? O ser humano ele é muito curioso, né? Então, às vezes, a gente vê, né? Você imagina que eu não tenho contato nenhum com um determinado país, né? E aí, imagina que eu recebo um e-mail desse país e eu vou lá e dou um clique nesse e-mail. Esse e-mail ele pode conter, por exemplo, uma URL maliciosa, ele pode conter um arquivo malicioso, ele pode conter uma isca, que nós chamamos de phishing. Uma isca maliciosa para quê? Para que eu possa ser sequestrado ou para que eu possa informar dados ali que não são dados que eu deveria. Então, esse desafio, né, da gente poder realmente ter ali a consciência, o que abrir de e-mail, aonde acessar, né, que tipo de informação compartilhar, é um grande desafio realmente do ser humano. É um desafio que a gente trabalha muito, né, com as empresas, trabalha muito, inclusive, com alguns programas que nós temos, para poder levar essa consciência, né, para poder fazer um trabalho em parceria. Porque a área de tecnologia, sim, existem alguns especialistas, né, existem pessoas focadas naquilo. Mas uma porta de entrada dentro de uma empresa, ela pode fazer com que essa porta faça com que alguém te monitore lá de fora, te faça um movimento lateral até chegar alguma informação sensível e a partir daí pode fazer um estrago enorme dentro da sua corporação. Então você imagina que nós temos empresas pequenas, médias e grandes. Imagina poder, né, realmente ajudar com esse desafio que é realmente educar ou até mesmo colaborar para que o usuário ele tenha mais consciência em relação à cibersegurança. As empresas hoje têm tentado de cada vez mais se digitalizar, até para melhorar atendimento, melhorar a cadeia de valor junto ao seu consumidor. Por outro lado, isso faz com que cada vez menos nós tenhamos o contato humano, quer dizer, cada vez menos a gente vai a uma agência de banco, cada vez menos nós conversamos com uma pessoa efetivamente no restaurante. Na sua avaliação, quais são os desafios que nós conseguimos equacionar esse ponto? Quer dizer, lógico, nós temos grandes multinacionais como a Trend Micro cuidando de nós todos
nessas frentes, mas como você trazer para o empresário, ou quais são as dicas que você daria para os empresários, até os pequenos, que têm menos acesso a esse tipo de conhecimento, para que eles consigam equacionar isso e expor menos, talvez, o seu consumidor lá na ponta? Primeiro que eu sou muito a favor da utilização da tecnologia. Por que a favor? Porque a tecnologia ela realmente nos aproxima dos nossos clientes, nos aproxima e nos faz com que esses clientes recebam mais valor, tenham melhores experiências, né? Então, junto com a tecnologia, sim, tem esses desafios de segurança, né? E junto com esses desafios de segurança, nós da Trend Micro sempre recomendamos que a gente possa ter visibilidade desses ambientes. Então, a gente sempre recomenda que seja feito assessments dentro desses ambientes para saber se existe alguma vulnerabilidade, se existe algum ponto de risco, algum ponto de entrada, seja numa pequena empresa, seja numa empresa grande, para que a gente possa avaliar também os parceiros que estão conectados. Porque um ataque ele pode chegar através de um parceiro. Você imagina que um parceiro esteja conectado ao meio ambiente porque ele provê determinada solução para mim ou determinado serviço. Então, um atacante ele pode utilizar dessa porta para chegar até a minha empresa. Então, avaliar todos esses ambientes e ter o nível de risco é um grande desafio, né? Eu recebo milhares de informações. Esses administradores recebem milhares de informações. E quais dessas informações eu deveria realmente colocar mais atenção? Quais podem me trazer risco? E quais eu deveria tratar em outro momento? Então, esses investimentos é extremamente importante. Por outro lado, é importante sempre pensar em um investimento que ele seja de médio e longo prazo, né? Que você possa conectar as tecnologias. Porque hoje existem diferentes tecnologias no mundo para prover segurança. E essas tecnologias, elas se conversam, elas se complementam, elas me trazem uma visibilidade realmente dos riscos que eu posso ter dentro desse ambiente. Então, essas recomendações, Ricardo, estão extremamente válidas e vale a pena sempre um duplo clique aí, né? Como eu estou investindo, né? Porque hoje, né, se a gente falar de antivírus, né? Antivírus é muito conhecido. O antivírus, ele soluciona menos de 5% dos problemas hoje, né? A gente tem problema de vulnerabilidades, né? A gente tem problema de roubo de informações, a gente tem um problema relacionado à comunicação. Então, a gente tem um monte de desafios aí, né? Então, as soluções ela tem que ter essa possibilidade de trazer para você uma leitura daquele ambiente, né? Uma leitura onde diz, olha, meu nível de risco ele é crítico, é moderado, ou ele não é tão crítico, e aonde eu vou investir. E fazer com que as tecnologias conversem. Converse e traga para esse administrador informações onde ele possa tomar melhores decisões para a empresa. A área de segurança sempre está 24/7. E eu tenho orgulho danado de fazer parte, né, dessa comunidade. Por quê? Porque a gente está ali realmente brigando, lutando para que empresas não sejam invadidas, para que empresas e pessoas não sejam lesionadas. Então, essas pessoas têm realmente dedicado tempo, cabeça, coração para poder fazer um mundo mais seguro. César, nosso tempo chegou ao final. Eu vou fazer a você a pergunta de encerramento, que já é a marca do Líder SA, porque quero ter a visão de um executivo como você sobre também o nosso país de uma forma um pouco mais ampla. Para César Cândido, o diretor da Trend Micro, essa gigante da cibersegurança, qual o Brasil que dá certo, César? É um Brasil inclusivo, um Brasil que dá oportunidade para todas as pessoas, independente de classe, raça, cor. É um Brasil que pensa no futuro, mas esse futuro ele começa hoje. Então é um Brasil com muito potencial e um Brasil muito querido por todos. Achei muito interessante a sua resposta, porque o slogan do nosso programa é o olhar do amanhã. Mas como você muito bem colocou, o amanhã começa hoje. César Cândido, muito obrigado por esse papo. Quero dizer que as portas do Líder SA e da emissora estão sempre abertas a você e a Trend Micro. Tenho certeza que nós levamos um conteúdo de fundamental importância para o nosso telespectador e para a nossa telespectadora. Muito obrigado, César. É um prazer participar do programa Líder SA aqui no SBT e poder compartilhar um pouquinho da nossa empresa, da experiência que nós temos nesse mercado de cibersegurança. Eu venho sempre para agradecer a especial audiência de todas e todos vocês e deixar aqui o meu convite. É muito importante ter o contato com você que está nos assistindo através do Instagram, @ricardo.com.
bmq@lider.sbt, como está aparecendo na sua tela. Será um prazer contar com a sua companhia. Muito obrigado e até o próximo Líder SA. Líder SA, o olhar do amanhã. Oferecimento Marston, soluções em recursos humanos para a sua empresa. Atendimento em todo o Brasil.